E agora começou oficialmente aqui, ó. Vai começar a Bahia. Já vamos pegar aqui o transfer na Grow Turismo, mostrar tudinho pra vocês. Vamos conferir esses dias aqui na Costa do Sal. Partiu! Aê! Saúde pra todos! Que ótimo! Obrigado, viu? Oh, nada. Aê, tchim, tchim. Chegamos já com o pé direito. Ótimo. Acabei de chegar aqui no quarto Costa do Sauípe. Olha o tamanho dessa cama, king size a gente gosta. O banheiro aqui, meio que infiltrado no armário, acho isso muito maneiro. A cama, vou mostrar aqui o quarto todo. Vem, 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 vem que é muito bonito. Aqui tem nossas coisas aqui, já tô tomando meu Aperol que vocês sabem que eu gosto. O quarto todo, aqui um recadinho pra gente. Olá, Álvaro e Bruna. Ó, um chandonzinho. Olha o tamanho aqui dessa cama, felicidade. E o banheiro aqui, que a gente gosta de ver também, tem dois acessos. Olha que incrível. Aqui bem grandão. E aqui também o lavabo. Aqui também tem várias amenidades, né? E tem o frigobar que eu já abri, ó, que é tudo liberado. Tem spa, tem guaraná, Pepsi, água pro calor aqui da Bahia. Que é grande, mas a gente gosta. E o gran finale, que é aqui a varanda. Olha só essa vista maravilhosa. Tem aqui, ó. E tem uma surpresa no vídeo. Olha só, olha só. Um, dois, três e... Olha ela aí. Bruna Natasha. Segue a Bru. Olha que vista maravilhosa. E dessa vista aqui, e aí, bonito? Maravilhoso, tô amando aqui a Bahia é sensacional. E essa vista é perfeita, calorzão, piscina com borda infinita. Agora é se trocar e partir um petinho. Esses foram Sim. os comentários, segue a Bru, vai ter vídeo lá no canal dela também, dá uma olhadinha. E parece que tá saturado, né? Nem mexi aqui é na cor, olha só, piscina de borda infinita. Vou desligar aqui, trocar a roupa, a gente se encontra lá embaixo, que já tá quase na hora do almoço, partiu? Salve, salve, rapaziada, cheguei aqui, ó, Gran Prêmio Brisa na Costa do Sauípe. Só que dessa vez eu não vim sozinho não, aí ó, animação lá no alto. A galera aqui, Sagatiba, Tati, Bruna, João, Letícia, todo mundo ali credenciado para viver altas aventuras. Então nos próximos dias, acompanhe, inscreva-se no canal, ative as notificações. Para você não perder nada aqui, vamos falar mais da hospedagem, vamos falar também de tudo, da quermesse, tem muita coisa legal. Dá uma olhadinha aqui nos links que tem desconto para você vir para a Costa do Sauípe. Então, partiu! É o bola de fogo. O calor tá de matar. Do Brisa, tá rolando um samba ali, com um pagodinho legal também. Aqui a parte das crianças, aqui a parte das crianças também, dos adultos. E tá rolando feijoada hoje também, tem um monte de coisa aqui. E essa piscina com água muito maravilhosa. E há 2 minutos da praia, então você pode escolher praia ou piscina, a gente escolhe os dois. E ali, logo ali, você troca a toalha,
você pega o bar e ali também tem outro bar. Então, maravilha, dá pra ficar aqui o dia todo curtindo. Agora de jantar, tem que ficar de olho no horário. O horário é bem estendido, então tem o café da manhã, tem também o almoço, tem o jantar ali de tarde também. Você come, e esse é o restaurante principal. Tem lá da piscina também, que funciona até 6 horas. Muito gostoso também, com muito petisco, muita coisa. Vem pra cá, aqui pra fora, porque tá um pouco mais silencioso para poder falar. Então realmente a experiência incrível aqui do Gran Prêmio Brisa, assim, todas as comidas muito gostosas, muito bem temperadas, assim, realmente cada dia um cardápio diferente, com algumas coisas iguais: arroz, feijão, farofa, alguns doces, tem sorvete, muita sobremesa, e as bebidas também, né, inclusas. Você pode pedir para o garçom, então vai pegar um refrigerante, uma cerveja, um drink, um suco. Então realmente a variedade é muito grande e a comida muito fresquinha, muito gostosa realmente. Acabei aqui de sair da roda gigante, as meninas estão saindo também. Antes a gente foi na casa mal assombrada, muito legal. E vamos que vamos continuar aqui o nosso roteiro Ursaui.
um dia bonito na costa do Sauípe, aqui a Praia da Soltura, pertinho do hotel aqui do Resort Sol. A gente deu um 360, veio lá do Grand Prêmio Brisa, passando pelos resorts para dar uma olhada e agora continuar aqui esses dias incríveis. A gente está ficando 4 dias aqui para curtir ao máximo tudo que o complexo aqui de resort da costa do Sauípe oferece. Lembrando que quem fica no Grand Prêmio Brisa pode acessar os outros, mas quem fica no Alamar, Alaterra, no Sol, não pode acessar o Grand Prêmio Brisa. Aqui um 360. E aqui na praia, olha só, Bruna, a gente tem sacolé aqui, ogelim, como chamam em outros lugares. Tem ali essa parte toda que tem, você pode pegar bebida, pegar comes e bebes. Aqui tem os sombreiros e o guarda-sol aqui, as cadeiras. E a praia, né? A Praia da Soltura, que vai até ali embaixo, fica aqui também, tem a quadrinha de vôlei, muito bom. Cheguei aqui na área da piscina, hein? Ó, tem o bar ali, ali a gente troca a toalha. Aqui tem a parte de criança, né? Então, ali é mais tranquilo. Tem a parte toda aqui de espreguiçadeira para você descansar. E aqui é a piscina, que fica com música ambiente o tempo todo. Os quartos. Aqui é a piscina com borda infinita. Ali tem uma piscininha para as crianças, 20, 25 centímetros, muito legal. E aqui, em menos de 2 minutos, 1 minuto caminhando, você está na praia. Então, tem praia para quem gosta, piscina e um monte de entretenimento aqui na costa do Sauípe. Legal do complexo aqui que você pode passar por esse caminho, pode vir aqui pela praia também, você escolhe, e aqui o caminho todos passam aqui pelo resort. E hoje, particularmente, os dias foram muito bonitos, mas hoje aí tá a parte aqui muito bonito, a praia também tá calminha e tá esse visual aqui que vocês conseguem ver, essa imagem de apoio aqui também, uma das mais bonitas que eu já vi na Bahia algumas vezes. Realmente está incrível. E assim como também o outro restaurante, né? Tem 2 lá na vila. E aqui tem o Benditos Frutos, que é de frutos do mar. Ou seja, não é no All Inclusive, mas também é uma boa opção de quem quer uma boa gastronomia. E uma curiosidade legal, né? Que eu parei aqui para falar um pouquinho do Projeto Tamar e do litoral norte da Bahia. Aqui é uma das importantes áreas reprodutivas de tartarugas marinhas aqui no Brasil. Isso mesmo, durante a época de desova, as praias são monitoradas por uma equipe de pesquisadores da Fundação Projeto Tamar, que identifica e marca e monitora também os ninhos até o nascimento dos filhotes. Então a gente consegue ver aqui, além dessa imagem maravilhosa, né, mostram-se aqui algumas informações. Então isso também na costa do Sauípe é muito legal, esse trabalho que eles fazem aí da preservação das tartarugas marinhas aqui no Brasil. E aqui do lado tem a Toca da Zoeira, que é uma área, né, de recreação infantil. Então as crianças, elas podem curtir aqui, os pais ficarem tranquilos, sem ter maiores preocupações. E isso é bom também, e tá sempre cheio, né? Agora como a gente tá no final do dia, já tá mais tranquilo, já estão pegando as crianças aqui. Mas é muito legal esse espaço também que a costa do Sauípe proporciona. Restaurante aqui lá, Vila, que a gente vai entrar agora, tem entrada, prato principal, sobremesa e também as bebidas inclusas. Lembrando que quem fica 7 dias consegue comer aqui no restaurante gratuitamente. We'll be right back.
segue a Bru, tem as melhores dicas de viagens. E as melhores amigas da Bahia! Yes! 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 E com essa iluminação natural do sol, incrível, o barulho das ondas, aqui uma música ao vivo, incrível também, o nosso resort Gran Premio Brisa, a praia, que é um minutinho. Vou me despedindo daqui, espero que vocês tenham gostado, todos os links aqui na descrição. Tem cupom de desconto, tem muita coisa legal, outros cupons também, dá uma olhadinha. Foi muito bom a estadia aqui na Costa do Sauípe, sempre é, a gente veio ano passado, a gente está aqui esse ano, espero que ano que vem a gente venha de novo para renovar os votos de felicidade desse lugar que realmente é incrível. É muito bom, vale a pena, pode vir, que é uma indicação aqui do Estruturando Ideias, minha indicação, com certeza vocês não vão se arrepender. Então é isso, vou ficando por aqui, não esqueça, já deixa seu like, comenta aqui se você já veio, quer vir, e a gente se encontra muito em breve. Valeu, um grande abraço e até a próxima e boas viagens. Valeu! Thank you.